E aí, galerinha do canal, mais um videozinho. Estamos saindo aqui de Boa Esperança do Sul, retornando para Jaú. Não filmei a vinda porque é um pouquinho de pressa. O Leandro tá com um pouco de pressa com a mercadoria. Estamos voltando para Jaú. Barulhinho estranho na moto também, galera, muito feio na corrente de comando. Com medo até de acelerar a moto. O barulho que ainda tem que dar. É um barulho horrível. Eu ainda tô devagar com a moto, tá dando medo esse barulho, viu? Tava vindo pra Boa Esperança aqui, sentido contrário dessa mão aqui, começou um barulho muito estranho. Mensagem pro mecânico pra ver se ele consegue mexer hoje nisso. Ou senão eu vou ter que parar segunda-feira, galera, não vai ter jeito. Mentira que não vai dar pra andar nessa moto. E não é relaxo, não é de tudo não, galera. É coisa que é gasto da peça, é útil. Como vocês sabem, já que eu comentei, peguei a moto com 14 mil km, tá com 141 mil km. Gasto da peça, uso severo, e é assim mesmo. Uma hora vai ter que encostar e trocar tudo, manutenção, e é isso aí. O barulho tá insuportável, tá? Vou passar aqui no pedaço. Moto paga R$5. Um absurdo do caralho. Pagar 5. Moto era de graça há uns tempos atrás, né? Dia. Quero notinha não, viu? Obrigado.
tá devagar com a moto. Tá dando medo de acelerar. Ela tá entregando potência, tá indo normal, mas o barulho aumenta cada vez mais.
carreta. Vamos devagarinho porque eu medo de acelerar. A pista aqui é um perigo, velho. É mão única, é foda. Muito caminhão, muita carreta. Perigoso. Fica ligeiro. Carreta, mano, um monte de caminhão, você não consegue passar. O mecânico respondeu, falou, se levar hoje, ele faz hoje a troca da corrente de comando. Vamos ver. Se tiver que largar a moto lá, não vai adiantar nada. É foda, galera, é foda. Vou comprar outra motinha urgente.
certo. Estamos chegando em Gaú já. Fiquei com medo porque o barulho começou a aumentar, até parei a moto pra ver o que era, mas ainda tá no marcha normal, tá no normal. Eu não tô abusando, não tô passando de 100, tô indo devagar pra não piorar, mas galera, vou trocar uma ideia com o mecânico depois. Vamos ver até que hora se eu for deixar ele me entrega a moto. E hoje é sexta-feira, não dá pra deixar a moto parada na oficina, tem que atender o cliente. Sexta-feira, dia certo, é pagamento do pessoal aí. É pagamento aí da turma, né? O pessoal hoje vai gastar e tá gastando bastante entrega. E eu monto na oficina parada, eu sei fazer entrega, não tem como. Radarzinho 80.
com o alerta ligado e tal. O cara é louco. Aí eu sei onde tá andando com a moto. É, molecada é foda. Aí já caiu no meio da pista da moto aí. Mas tá feita a merda. Insuportável, vocês conseguem escutar, galera, ó, corrente de comando. Mandar mensagem para o mecânico ver o que ele consegue fazer. Se tiver que largar a moto lá, fodeu. Sexta-feira ainda. Aí acabou em nada. Jauzão. Quem me acompanha no canal, aí galera, não conhece, cidade de Jaú. Jaú é interior de São Paulo. Cidadinha pequena. Agora não tem mais nada de entrega. Ninguém mandou nada. O rapaz que vai dar correria depois do almoço.
fazendo a faculdade, onde eu fico. A loja ali tá lotada, Mercedes. É louco. Opa, maravilha, beleza, é um bom saber. Mas você tem mais ou menos, você pode me passar, tipo assim, um horário? Vamos pôr, eu for aí com a moto, eu vou ter que deixar, né, certo? É mais ou menos que hora, mais ou menos, você consegue me entregar? Porque eu tô perguntando, porque eu vou ter que prestar outra moto, cara, só tem essa aqui. Hoje sexta-feira é pagamento, cara, não pode deixar muitos clientes na mão, eu tenho muito cliente pra atender. Aí se eu tiver que deixar a moto aí na oficina aí, eu vou ter que prestar a moto de alguém.